Fala galera, meu nome é Rodrigo, você está no canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Galera, de volta com futebol aqui no canal, dessa vez com o PES 2020. E que vença o melhor. O craque é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem e compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Teclado mecânico Ganjas Hermes E2, o teclado mecânico gamer campeão em custo-benefício no Brasil. Saiba mais pelo link na descrição. Alô, amigo do canal Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Voltamos em definitivo com imagens do estádio Alejandro Villanueva, no Peru. E vem para campo o River Plate com seu time completo. A gente vai vendo que o Flamengo também vai entrando, sendo encabeçado ali pro Everton Ribeiro, que dá uma olhadinha pro Pinola, o xerifão da River Plate. A torcida do River marca presença, assim como a torcida da Mulambada. A gente vê ali os times já se preparando para entrar em campo. O River Plate vem com Armani, Casco, Pinola, Lucas Martins, Montiel, Enzo Pérez, De La Cruz, Palacios, Fernandes, Matias Soares e Rafael dos Santos Borré. Enquanto a Mulambada vem para campo com Diego Alves, Felipe Luiz, Pablo Marí, Rodrigo Caio, Rafinha, Ilharão, Gerson, Joker Arrascaeta, gol de baque, Bruno Henrique, marginalzinho fudido, Gabriel e Everton Ribeiro. Vamos lá, vai rolar a bola, acerte o seu cronômetro aí que eu acerto o meu aqui. Vai rolar a bola na final da Grande Liberta. E rola a bola, já deu a saída o River Plate, já tentou ligar o Pínola com o Palacios. Ali o Ilharão já tentou achar o Everton Ribeiro. Everton Ribeiro tenta fazer a ligação com o Bruno Henrique, não conseguiu, já está marcando a falta ali. O Casco já vai ser chamado a atenção. O árbitro já fala para ele pegar leve, que o jogo só está começando. Ele aceita ali o pedido do juiz, sai sem reclamar muito. Chegou forte na jogada em cima do Everton Ribeiro, que é o homem a ser marcado pelo time do River. Vai bater a falta o Everton Ribeiro, tenta botar na entrada da área, corta o Palacios. A bola sobra de novo com o Gabigol. Vem Felipe Luiz, dá no Bruno Henrique. Tá dentro da área. Afasta, Montiel. A bola sobra no Ilharão. Felipe Luiz tenta botar lá dentro, não consegue fazer o cruzamento. A bola vai sobrar aqui na ponta esquerda com o Borré. Borré faz uma ligação perigosa no meio, a bola dá no Palacios, agora abre lá na esquerda com o De La Cruz. De La Cruz vem avançando. A bola acaba sobrando pro Flamengo ali no meio. Vem o Bruno Henrique, bota a velocidade. Olha o Bruno Henrique. Bateu, pegou a Armani. O Flamengo começa melhor botando pressão no River Plate. O River Plate tá meio acuado ali atrás. Vem o Flamengo com o Gerson Joker. Abriu com o Everton Ribeiro. O Everton Ribeiro vai encarar o De La Cruz. O De La Cruz faz o corte. É só arremesso lateral para a equipe do Flamengo. Vai Rafinha para a cobrança. Encontrou o Everton Ribeiro. Vai sendo muito acionado no início do jogo. Everton Ribeiro ganha a grande área. Bate de fora. A bola vai para fora. O Flamengo começa melhor que o River Plate. Boa jogada do Everton Ribeiro. O River Plate ainda não se encontrou no campo. Ainda não se encontra no jogo. O time está muito tímido. Vai cobrar o tiro de meta. O goleirão Armani já bota lá na frente para brigar o Borré. É mais uma bola ganha pelo Flamengo. Vem o Bruno Henrique. Achou agora o Gabigol. Arrasca. Abre no Rafinha. Rafinha tenta encarar a marcação do Palacios. Tenta fazer o cruzamento. A bola volta. Continua com o Flamengo. Gerson Joker. Abriu no Arrasca. Arrasca deu no Gabigol. Só dá Flamengo. Bateu! É gol do Flamengo. E hoje tem gol de Gabigol. O Flamengo vem pra cima com tudo no início. O matador pressionando o River Plate. E no segundo chute, o Gabigol ele bota lá dentro. Que golaço de Gabigol! Ele não pode pegar a placa hoje de ter gol do Gabigol, senão ele vai tomar o amarelinho na final. Ele dominou, girou em cima do Pinola, bateu de perna direita, que é uma mentira, ele não tem essa perna direita na realidade. E porra, presta atenção nesse trabalho aí, empresa PES, ele não sabe chutar de perna direita, filho. Na mesma assim ele botou lá dentro. Que essa porra aqui é um jogo, não é realidade. E a gente sabe que na realidade vai ser muito mais difícil pra essa mulambada. 1 a 0 Flamengo em cima do River Plate, que agora precisa vir pra cima, precisa mexer no time. O time precisa mudar a postura. Palacios tocou no Enzo Pérez. Borré, mais um passe errado do Borré. Volta no Palacios, Lucas Martins. Abre no Pino, xerifão. Ele tenta ligar com o De La Cruz. De La Cruz não domina. O Flamengo já retoma. Vem o Ilharão. O Ilharão segura, faz a cadência do jogo. Dá no Felipe Luiz, recebe de volta. Pablo Marí faz a ligação direta. Tenta achar o Bruno Henrique. Faz o corte o Lucas Martins. A bola vai sobrar no Montiel. Montiel recua com o Armani. Dá-lhe uma bicuda pra frente. Mais uma vez a bola é do Flamengo. Agora o Flamengo vai jogando com mais calma, com Rafinha. Joker. Volta no Rodrigo Caio, que dá no Pablo Mari. O Ilharão. Nacho Fernández. Nacho Fernández, que precisa aparecer no jogo, né? É o meia de ligação mais talentoso desse time do River Plate. O De La Cruz também precisa aparecer para jogar. Não tá aparecendo, tem que botar o De La Cruz aí, tem que botar velocidade no jogo. Matias Soares, deu no De La Cruz, saiu para receber, agora nas costas do Rafinha. Olha a boa jogada do River. Já tomou a bola. Vem mais uma vez o Flamengo. Rafinha cadenciando, ali usando toda a sua experiência. Pede a passagem do Gabigol. O Rodrigo Caio bota para frente, a bola vai espirrada ali, vai sobrar com o Pinola, o xerifão. Zagueirão canhoto, bom jogador. O Matias Soares não conseguiu mais uma vez dominar essa bola. A bola vai sobrar com o Bruno Henrique e Gabigol. Bruno Henrique bota velocidade, a tabelinha ali, Bruno Henrique e Gabigol. Estica na mão, nas mãos do goleirão Armani. Tenta ligar direto. Agora vem o River. O Borré fugiu da bola. O que tá acontecendo com esse time do River? Nem parece aquele River que joga com o Baltar, maluco. O River precisa se mexer. O River precisa entrar no jogo, garoto. Mais um lançamento. Chega atrasado o Montiel. A bola vai sobrar ali com o Arrasca. O Arrasca tenta fazer a ligação no Gabigol. Afasta a zaga do River. Vem o Rafinha. Dá no Joker. O Joker dá no Rafinha de novo. Recebe de novo o Joker. Abre no Arrasca. Olha o Bruno Henrique. Vai bater no gol. Bateu. Pega Armani. A bola ainda do Flamengo. Rafinha tá impedido. Só dá Flamengo, maluco. Que é isso? O River precisa entrar no jogo. Marcelo Gallardo precisa fazer esse time do River jogar. E Nacho Fernández é inexistente no jogo. O Ezequiel Palacios também não entra no jogo ainda. Nem o De La Cruz. O time do River tá muito mal. Tá acanhado pela força do Flamengo. O Flamengo vem destruindo todos os seus adversários do Campeonato Brasileiro. E também acabou com o Grêmio na semifinal da Libertadores. Tá muito forte, veio forte pro jogo, o River não consegue reagir. Toca a bola ali atrás, bizonhamente. Tá segurando a derrota. Agora faz uma ligação direta lá com o De La Cruz. De La Cruz solta no Casco. Casco no Soares, muito criticado o Casco pelos subs do canal. Olha agora, uma boa jogada de Palácio. Chega Pablo Marí. Já ligou direto no Bruno Henrique. Everton Ribeiro. Tentou fazer o lançamento direto, Lucas Martins retoma. Nacho Fernández, Enzo Pérez. Abrindo De La Cruz, o River vai melhorando um pouquinho. De La Cruz tocou no Matias Soares. Vai receber ali o Casco. Olha o Casco no Palácio. A bola vai sobrar no Borré. O River não consegue dar um chute no gol. A zaga do Flamengo já retoma. Rafinha. Rodrigo Caio. Bota lá na frente. Tentando achar o Gabigol. A bola vai sobrar com a zaga do River, que já vai fazendo a ligação ali. Mais uma vez, mais um passe errado do Ezequiel Palacios, que não consegue entrar no jogo. Vem o Flamengo com o Rafinha, já vai terminar o primeiro tempo. Vem Joker, Arrascaeta. Mais uma vez Everton Ribeiro. Vai bater! Passa muito perto! O Flamengo vai para o intervalo vencendo de 1-0. Tá muito próximo do título. O Flamengo... Flamengo com a posse de bola maior. 7 chutes no gol. O River Plate não conseguiu dar um chute sequer no gol. E agora o River Plate vai fazer algumas alterações para ver se consegue entrar no jogo. Vai entrar o Lucas Pratto no lugar do Soares. De centroavante. E vamos ver se o time do River melhora um pouco. Vamos lá para o segundo tempo. Rola a bola no segundo tempo. Agora o River precisa ir para cima. O Marcelo Gallardo fez a alteração, entra Lucas Pratto no lugar de Matias Soares. Mas quem já começa forte é o Flamengo. Toma a bola ali o Ezequiel Palacios. Pinola, De La Cruz. De La Cruz segura, volta a bola no Pinola. O River começa com cautela. Enzo Pérez. Lucas Martins. Abre lá com Nacho Fernández. Montiel. Toma a bola dele o Ilharão. O Ilharão tá jogando demais nessa partida. Volta no Pablo Mari. O Ilharão novamente. Vai tentar fechar ali o Lucas Pratto. Ele dá no Gerson Joker. Joker tenta fazer o lançamento. A bola sobra com o Montiel. Dá no Casco. De La Cruz aparecendo mais nesse início do segundo tempo. Palacios não consegue dar continuidade em nenhuma jogada. Everton Ribeiro perdeu pro Pinola. Agora o Borré. Veio o Palacios, Lucas Pratto. Vem o River. Opa! Chegou ali mais forte o Ilharão. Amarelinho para o Ilharão. Primeiro amarelado dessa final. É o Arão. Chegou forte em cima do Palacios. Ele falou, foi a primeira, juizão. Foi a primeira. O caralho, tu bate pra caralho, seu safado. Tô de olho em tu, porra. E a falta pro River Plate. Vai pra cobrança Nacho Fernández. Vai tentar botar na área, lá no meio do pagode. Procurando o Lucas Pratto. Opa, é mais uma falta pro River Plate. Ó o Pablo Marí. A falta foi em cima do Borré. O De La Cruz cobra bem. Fez um gol de falta contra o Internacional nessa Liberta. Vai pra cobrança ele mesmo, De La Cruz. Será que ele vai botar lá dentro? Olho no lance, De La Cruz bate na barreira, maluco. A bola volta no Nacho Fernández. De La Cruz novamente. Será que ele vai bater no gol, abrindo no Casco? Casco vai encarar a marcação. Olha o Lucas Pratto. O Lucas Pratto dá no De La Cruz. De La Cruz tentando dar no Palacios. Afasta a zaga do Flamengo. O River vem com tudo nesse segundo tempo. Olha o Palacios. O River vai tocando a bola, Nacho Fernández, Enzo Pérez. Abre no Montiel, pode fazer o cruzamento procurando o Lucas Pratto. Ele segurou, deu no Palacios de novo. O River vai tocando a bola na ponta da área, bota o Flamengo para trás, o Flamengo se fecha. De La Cruz, Lucas Pratto, voltou no De La Cruz. O Flamengo aperta, Everton Ribeiro, vai sair na velocidade com o Bruno Henrique, dá no Gabigol. O Flamengo dispara, Bruno Henrique dispara. Agora ele abre no Rafinha. O Rafinha vem extremamente lento, tentando encarar o Pinola. Faz o cruzamento, olha o Bruno Henrique. Pega, Armani. O Flamengo chega forte no contra-ataque com o Rafinha. Ele faz o cruzamento perfeito na cabeça de Bruno Henrique, que quase fez o segundo. Armani salva a pele do Inter, do River Plate. Internacional presta atenção no trabalho, Baltar. Vem o Flamengo cobrar o escanteio. Everton Ribeiro bota na área procurando o Arão. Afasta a zaga do River. A bola sobra no Joker. Olha o Bruno Henrique na ponta da área. Bateu mais uma vez Armani. Vai sobrar no Rafinha. O cruzamento de novo. O Gabigol perde o gol de baixo do gol. Esse Gabigol é uma pica, a máquina de perder gol. O goleirão pegou o Gabigol na ponta da pequena área. Cabeceia por cima do gol. E só dá Flamengo. O River Plate, que começou bem o segundo tempo, agora já sofre, quase sofreu o segundo gol. O Flamengo teve a chance de ampliar o placar. Nacho Fernández, jogando muito atrás o Nacho Fernández. Não estou entendendo bem o que está acontecendo ali. Parece que inverteu, vamos dar uma olhada no que está acontecendo com esse time da River. Não, tá tudo certinho ali. Vamos tentar botar um escopo aqui, já que o Borré não tá correspondendo. O River Plate vai fazer a sua primeira alteração. Vai entrando Nacho Coco no lugar do Borré, que era uma das esperanças de gol do time do River, mas que não tá suprindo as expectativas, não conseguiu suprir as expectativas do técnico Marcelo Gallardo. O River sai jogando ali atrás. O Montiel, que deixou a bola sair, presta atenção no trabalho, Montiel, é final, Montiel. Precisa vencer da mulambada. Vem pra cima o Ilharão, vai encarar a marcação. viu a passagem do Felipe Luiz. Felipe Luiz tenta fazer o cruzamento. O Montiel faz o corte, é mais um escanteio para o Flamengo. Vem para a cobrança Everton Ribeiro. Everton Ribeiro bota lá no meio, procurando o Gabigol. A bola vai sobrar com o Joker. O Joker tentou achar o Ilharão dentro da área. Chega a zaga do River. E agora é o contra-ataque. Lucas Pratto. Ele tentou dar a bola no meio, deu errado. O time do River não consegue jogar. Agora o Palacios, uma boa jogada. Vem o Lucas Pratto. Protegeu, perde mais uma. Presta atenção. O Flamengo tá muito melhor no jogo. Lucas Pratto. Deu outra mobilidade pro time ali na frente depois que entrou o Urso. Mas a bola sobra com o Rodrigo Caio, dá no Ilharão. O Flamengo consegue controlar o jogo com certa facilidade. O River Plate não demonstra nenhum poder de reação. O Flamengo vai tocando a bola ali atrás. De La Cruz vai tentar fechar no meio, mas o Flamengo está jogando com muita facilidade. Agora inventou o Gerson. Tentou fazer uma ligação direta desnecessária. Acabou sofrendo a falta ali o Lucas Martins. Falta do Bruno Henrique. O jogo vai se caminhando para sua parte final. Faltando aí 10 minutos para a conclusão da Libertadores. E o River não consegue jogar. Vem o Flamengo. Bruno Henrique. Gabigol. Bruno Henrique. Vai passar o Gabigol de novo. Tenta fazer o lançamento do Everton Ribeiro. A bola passou muito perto. Não conseguiu a finalização. O River sai jogando ali com muita cautela. É muita cautela pro meu gosto, maluco. Faz uma virada meio nada a ver também o Nacho Fernández. Não tá funcionando. Vem pra cima o Flamengo mais uma vez. Tira a zaga, corta a Pinola. Vem o Lucas Pratto. Deu no Enzo Pérez. Agora o Nacho Escoco. Tentou fazer uma virada, nada a ver também. O River tá todo descontrolado. O que que tá acontecendo com esse River Plate? O Flamengo vai acabando com o River Plate. E agora o Lucas Pratto. Olha a chance do River. Uma boa bola merda no De La Cruz. Olha o Enzo Pérez. Demorou demais. Ele demorou demais. Veio o Flamengo de novo. Tomou a bola Pinola. O jogo vai se caminhando para o seu final. Montiel. Enzo Pérez. Tentou dar no Lucas Pratto. Mais uma vez toma a bola o Flamengo. Vai tentar o contra-ataque com o Bruno Henrique. Arrascaeta. Gabigol. Vai encarar a marcação. É falta para o Flamengo. Vai cobrar rápido. Vem o Arrasca. Felipe Luiz. Tira a zaga. Vai acabar o jogo. Só tem mais um ataque o River. E acabou dando mole. Mais uma vez. Olha o Gabigol. Mais um. Bateu pra fora. O Flamengo teve a chance de ampliar o placar no finalzinho. E o Flamengo vai chegando ao título depois de 38 anos. O Mengão vai se consagrando campeão da Libertadores para enfrentar o Mundial de Clubes e talvez vencer do Liverpool novamente para se tornar campeão mundial. E acabou! Acabou, tá aí o que você queria, subiu a Mulambada, seu campeão da Libertadores, porra, que ninguém acreditava. O Mr. Jorge Jesus consegue levar o Flamengo ao topo da América. O Flamengo... Não conseguiu encontrar o melhor futebol e na chance aí, dentro da área, o Gabigol bota lá dentro. Então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Será que a gente conseguiu prever o resultado final dessa Libertadores? 1 a 0, gol de Gabigol? É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço a todos, até a próxima e que sábado vença o melhor.